Já chega a 95 o número de casos de overdose registrados perto de uma universidade dos Estados Unidos. A polícia suspeita que a maconha sintética tenha sido distribuída gratuitamente. As imagens são chocantes. Em praça pública, perto de uma das mais bem conceituadas universidades americanas, Yale, cerca de 100 pessoas sofreram overdose nos últimos 3 dias. O motivo? O consumo de uma droga conhecida como K2, popularmente chamada de maconha sintética, mas que nada tem a ver com a planta. É toda criada em laboratório e pelo menos 100 vezes mais forte, além de causar um efeito zumbi. É vendida legalmente em tabacarias e lojas de conveniência em 40 estados americanos. 3 suspeitos foram presos. Eles estariam distribuindo as drogas de graça. Até agora, nenhuma morte foi registrada. Esses casos que aconteceram lá no estado de Connecticut só engrossam uma realidade ainda mais assustadora. Aqui nos Estados Unidos, só em 2017, 72 mil pessoas morreram vítimas de overdose. 10% a mais do que no ano anterior. As mortes foram provocadas principalmente por opioides, muitos deles receitados por médicos, além de metanfetamina e cocaína. Nessa quinta, o presidente Donald Trump pediu para que o Departamento de Justiça processe as empresas que vendem analgésicos sem controle.